Fala, fiotes! Preparados aí pra mais uma vez gritar Get over here! Maluco do céu! Eu tô tremendo até agora, velho! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos falar mais um pouquinho aí sobre o esplêndido anúncio de Mortal Kombat 11 na The Game Awards 2018. Cara, era por volta das 2 da manhã, mais ou menos, eu tava junto com meu parceiro Marlon, né, cobrindo o evento lá no canal, quando o nosso queridíssimo Ed Boon entra em cena e nos presenteia aí com a notícia que, na minha opinião, foi sim a mais gostosa da noite, velho. Galera de God of War, me perdoe. Segundo ele, tipo, foi um engano e tal, ele disse que colocaram o vídeo errado, uma figura, velho. Saca só, pra quem não viu. Racing game, let's check out the nominees. Sports Racing Game. Meu Deus, cara, essa hora, mano, eu já tava... aquela vontade de gritar, mano, espernear, mas não podia, porque eu moro em apartamento e tal, e acordar todo mundo. Mas, cara, foi muito bom, foi muito insano. Eu já esperava, né, mas, pô, tava acabando o evento e nada, já tava meio que desanimado e no fim... Olha só, meu, que lindo, que lindo. Mortal Kombat 11 começou bem, meu... com um trailer, tipo, pra lá de insano, cara, bizarro, sanguinolento e destroçador, mano. Talvez eu consiga definir o trailer dessa maneira. Vocês estão vendo aí as cenas atrás aí comendo solto, né? Mas se quiser ver o trailer completo depois, é só clicar no card aqui em cima, tá? Galera, não se esqueça também, eu mesmo já tava esquecendo, de deixar o seu like aqui pra dar aquela força no canal. E se não é inscrito, seja muito bem-vindo também. Conheça o conteúdo, dá uma espiada, gostando, se inscreva. Vimos aí nesse quebra-pau do capiroto aí, que vocês estão acompanhando, Raiden, ou melhor, né, o Dark Raiden, Raiden corrompido, Raiden Evil Raiden, né, Raiden capetinha, o que vocês quiserem aí, lutando contra o Scorpion, cara, e só por isso já, tipo, ficou um pouco diferente. Porque vocês sabem, né, que geralmente nesses trailers de CG, lançamento e tal, de Mortal Kombat, geralmente a gente vê quem? A gente vê o Scorpion lutando contra o Sub-Zero, mano, mas... ou sei lá, Liu Kang versus Shang Tsung, mas, cara, faria sentido. Agora, Raiden e Scorpion ficou diferente já. No início da apresentação, meu, a gente viu, né, o símbolo lindão de MK, diferente também, não mais aí com aqueles fogos tal, como de costume, tá ligado? Mas sim, tipo, em eletricidade, cara. Eu, da boa, não sei não, mas eu acho que o Raiden definitivamente aí vai ter um papel importante nessa versão da franquia, cara, do game, tá ligado? Não sei se é pro lado bom da história ou se ele vai ser aí um vilão, cara. Pelo que nós estamos vendo aí, tá mais pra vilão, o que já vai ser diferente também. E sim, galera, teremos novamente, né, o modo história. Vocês sabem que nos games, ultimamente, aí a gente tá tendo bastante disso, o que pra mim é legal, tá? Tem uns caprichados, tem outros zoados, mas Mortal Kombat, o pessoal da NetherRealm sempre tem feito um trabalho incrível. E segundo o Ed Boon, cara, ele falou que essa versão história, né, do game MK11 vai ser aí digna de produção cinematográfica, cara. Então, tipo, o cara tá apostando alto. Se ele tá falando isso é porque a história tá boa. Quem sabe a gente não acaba tendo, né, no jogo, o filme de Mortal Kombat que nós nunca tivemos, né? Sei lá, vamos sonhar, tá de graça. Quem já jogou, né, Injustice 2, né, e passou horas aí à procura daquela peça específica pro seu set, sabe o quanto foi legal, né,
o anúncio do Ed Boon hoje falando aí sobre a maior novidade que teremos em Mortal Kombat 11, que é a personalização dos personagens, cara. Meu, que incrível! É, igual, né, eles viram que a experiência lá no Injustice 2 foi bacana, então igual nós tivemos lá, teremos também e de forma muito melhor em Mortal Kombat 11. Você vai poder colocar as peças no seu personagem e, segundo ele, né, são infinitas possibilidades. Então, cara, se ele tá falando isso, meu, deve ter muita coisa para você poder mexer. Quem sabe aí deixar o seu personagem único, diferente de qualquer outro no mundo. Vai saber, não sei. Segundo o Ed, a experiência tá incrível, né? E ele tá muito ansioso para mostrar ao mundo todo como que ficou. Na boa, eu já gostava lá no Injustice 2, meu. Agora, ah, velho, vai ser louco, com certeza. No quesito gráfico, galera, não tem nem o que falar. Não tem nem o que falar. Tipo, a cada game da franquia, né, a gente vê aí uma evolução constante disparada, meu. A cada game, né, de Mortal Kombat, meu, você fica encantado com o gráfico. E aqui não será diferente, pessoal. Não será diferente. Teremos aí o novo game bem superior ao seu antecessor Mortal Kombat X, XL, enfim, 10 e tal. Como tenho certeza disso? Mano, fácil. Hoje ainda, né, já foi divulgada aí algumas imagens in-game, né? E, cara, olha só isso que tá rolando aí atrás. Tá absurdo. Tá absurdo. E os caras fazem isso mesmo pra instigar, né, a galera aí, deixar a lombriga em fúria, mano. Mas é, cara, né, o jogo, tipo, eu tô com a hype que não cabe em mim, até porque eu não me aguentei e tive que vir aqui comentar com vocês, falar o que eu acho, o que eu fiquei sabendo e tal. Vocês sabem que eu tô frenético soltando coisas de Assassin's Creed Odyssey e, cara, eu parei tudo pra vir conversar um pouquinho com vocês sobre esse baita lançamento. Eu jogo, cara, Mortal Kombat, eu acho que, como todo mundo das antigas, desde pivete, é um dos jogos mais incríveis de luta que existe até hoje, né? Pô, são 25 anos aí, cara, que o jogo, meu, em constante alta, não perde a graça, tá ligado? Não perde a graça. Então, com certeza, eles terem, né, divulgado isso agora, soltado essas imagens, mano, é motivo de muita alegria, cara. No que depender dos fãs, eu tenho certeza, essa franquia não morre nunca, jamais, jamais. Uma coisa que me chamou a atenção logo de cara, galera, foi o cenário. Puta merda, mano, desculpa aí, galera, mas eu tive que falar. Vocês notaram, né, que esse aqui é o primeiro cenário da franquia, cara? É, meu, é isso mesmo. Aquela arena de Mortal Kombat 1, o primeiro, onde o Shang Tsung ficava sentado, tal, observando. Tínhamos ali os monges também, aqueles guardas misteriosos, né, mascarados, com lança na mão e tal. É, se eu não me engano, o nome da arena é The Country Yard Day, uma coisa assim, o dia de pátio, tá ligado? E, cara, tá tudo aqui de novo, tá tudo aqui de novo. Logo na hora que iniciou, a gente vê ali os monges, agora todos mortos, né, tipo, só caveira, múmia e tal. Temos ali aquela estrutura junto com o trono, onde o Shang Tsung ficava sentado observando o quebra-pau e tal. Temos até os guardas mascarados lá, misteriosos, todos mortos, cara. O que será que tá rolando aqui? Por qual motivo Raiden, Scorpion estão aqui quebrando pau, velho? Tá tudo numa calamidade terrível. É futuro isso aí? Não sei, cara. Putz, tá louco. Eu sinceramente espero que essa arena esteja no game do jeito que tá aqui no trailer mesmo, tudo destruído e tal, meu, vai ser muito nostálgico, não só ela, mas outros estágios também aí, arenas, que sejam da antiga, cara, vai ser muito legal rever elas nesses novos gráficos e tal, meu, interessante pra caramba, eu queria. No trailer, pessoal, teve uma coisa que eu, Kalil, minha opinião, tá? Gostei pra caramba! E se for assim, o in-game, meu, show! Vocês notaram que durante, né, a briga dos dois aí,
ambos, né, atingiram o outro aí com golpes especiais, mano. Aqueles que, se estivéssemos em MK9 ou MK10 e tal, iria aparecer um raio-x com ossos quebrando, nervo rasgando e tal, pá. E aqui não, cara. Aqui no lugar do raio-x e tal, tem muito sangue jorrando. Mano, na boa, Netherrealm, parabéns, cara. Eu gostava daquilo, não. Eu não gostava, não, cara. Sério. Achava muito estranho, cara. Não fazia muito sentido e tal. Não que apanhar desse jeito e não morrer faz sentido. Mas, enfim, com muito sangue jorrando, cara, ficou melhor. É, voltou às origens aí e, pra mim, tá ok. Sobre o elenco, galera, a gente já viu claramente aqui, né, que teremos aí três personagens clássicos no jogo, que é o Scorpion, o Raiden, nessa forma louca aí, não sei se vai estar na versão padrão também, e o Shao Kahn, cara, sim, é, o Shao Kahn. Depois que o trailer termina, né, a gente vê aí o nosso personagem boss apelão icônico sentando no seu trono e tal. E o que deixa aí uma série de especulações, meu. Tipo, no game anterior ele tava morto. Teriam conseguido ressuscitar o cara, mano? Igual estavam tentando, parece, né? Naquela arena, tá ligado? Aquela arena onde nós víamos o traje dele clássico pendurado, o machado ali também pendurado, e no meio de um poço tal, tinha um cara grandão lá que começava com nervos, esqueleto tal, pá. Então eu sempre achei que aquilo ali era o Shao Kahn sendo ressuscitado. Então eu acho que temos duas teorias aí. Teriam conseguido ressuscitar o Imperador Zika? Ou ele teria voltado do passado, mano? Ai, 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 ai. Que brisa é essa, Kalil? Mano, eu acho que todo mundo que, né, assistiu o trailer já sacou que vamos ter aí algum lance de viagem no tempo, um multiverso, sei lá, meu. Porque, cara, o Raiden mata o Scorpion. Logo em seguida, o Raiden morre por outro Scorpion que aparece, cara. E só de olhar a gente já vê, né, que é um Scorpion aí com a roupa clássica e tal. Talvez vindo do passado, mano, pra resolver o bagulho no futuro. Mano, que bagulho doido, que bagulho doido. E o Shao Kahn, galera, ele será, né, aí um personagem que quem comprar o game na pré-venda vai receber pra poder jogar. E também vai ter acesso antecipado ao jogo, né? Vai ter acesso à beta fechada que não tem data ainda. Vocês notaram, galera, que durante o trailer, né, vimos aí os personagens usar arma branca, cara. Primeiro, dá pra ver que o Raiden pega uma daquelas lanças, né, que aqueles guardas mascarados usam e tal, e senta no Scorpion. Então, primeiro, vamos interagir com o cenário? Eu acho que sim, que nem já acontecia no game anterior, né? E, tipo assim, esse lance de usar arma branca, cara, depois a gente vê o Scorpion também, ele finaliza, né, o Raiden usando aí uma katana muito louca e tal. É, eu, sinceramente, nunca fui muito apto de colocarem essas armas no jogo. Mas eu, cara, eu espero que eles tenham feito algo bem legal referente a isso e que não fique estranho, tá ligado? Que fique mais bacana do que já era. A galera que gostava, com certeza vão pirar. E eu que, né, não dava muito o braço a torcer, eu espero que eles consigam me surpreender nesse quesito. Mas sim, vamos usar armas brancas no game, sim. Por fim, pessoal, lá no finalzinho mesmo do trailer, nós vimos uma personagem bem enigmática, cara. Tipo, poderia ser ela aí uma Elder God, né? Não sei, tá bem estranha. E ela tá do lado de uma ampuleta também, bem esquisita, mas de fato, você pode ver que é uma ampuleta. Mais um motivo pra pensarmos aí que vai existir no jogo de alguma maneira, né? O tempo vai influenciar na história, cara. Não faço ideia de como vão fazer isso aí, mas vai sim, meu. E por falar em personagem estranha, né? Sabe o que me passou pela cabeça agora, meu? Os personagens convidados, meu. Já vazou na internet aí uma lista, né, que supostamente cita aí todos os personagens base iniciais, né, existentes no jogo e tal. É nego
pra baralho, molecada. Mas, meu, eu tô pensando aqui quais seriam os convidados dessa vez. A empresa, vocês sabem que ela gosta de fazer esse tipo de coisa, né, em DLCs e tal. E eu adoro demais, cara, eu adoro demais. Vai aí minhas sugestões, Edboom. Sei lá, mano, coloca aí Spawn. Putz, cara, imagina Spawn, mano. It, a coisa, seria engraçado e, mano, bizarro da mesma forma. Poderiam colocar aí também aquela mulher com máscara de porco lá do Jigsaw, tá ligado? E claro, mano, claro, o ET Bilu, né, mano? Já pensou, velho? Busque conhecimento. E é cheirado demais. Bom, brincadeira à parte, mano, eu sou doente, eu tenho problema. Mas os três primeiros que eu citei, é sério, seria bacana sim, meu. Galera, o game já tem data de lançamento e tá próxima demais. Mortal Kombat 11 chega pra nossa alegria extrema em abril, mano, no dia 23. Tá na cara do gol aí e por esses dias, com certeza, você pode aguardar que vão aparecer aí pela internet, disponibilizado pela própria empresa, né? Aqueles anúncios de personagens que se juntam ao elenco, tá ligado? Tivemos isso no Mortal anterior e era muito legal quando a gente via que subia um alerta no celular falando que a NetherRealm tinha disponibilizado trailer, né? Teaser de mais um personagem. Sempre finalizava com uma fatality e aparecia na tela quem será o próximo e tal, pá. Mano, legal demais. Dia 17 do próximo mês, galera, janeiro, vamos ter aí a primeira demonstração in-game do jogo e vai ser transmitido pelo próprio Twitch, né? Pelo Twitch, lá no canal oficial da NetherRealm. O link eu vou deixar na descrição. Mas eu tenho certeza, mano, que depois vai sair pra todo lugar, caso, né, seja exclusivo do Twitch, quando eles fizerem em tempo real. Depois isso vai pra tudo quanto é lugar, meu. Eu tô contando os dias. Sério, eu fui dormir ontem muito feliz, cara. Hoje, né? Foi madrugada. Eu fui dormir hoje muito feliz. E quero sim que esse game traga bastante novidade. Traga um gameplay gostoso, fluido. A la Mortal Kombat mesmo, mas com novidades. Fora essa questão aí da personalização e tal, pá. Até porque a franquia merece aí uma mudada, tá ligado? Coisas novas e tal. Meu, ó, quer ver um exemplo? Até hoje eu não vi um game de luta que tem, por exemplo, modo foto. Mano, quantas thumbs legal, né, que nós, produtores de conteúdos, conseguiríamos fazer de um game de luta se tivéssemos um modo foto, cara. Olha essa foto aqui. Vocês estão vendo que massa? Cara, isso aqui é o tipo de foto que ficaria incrível, ainda mais, né, incrível, feita e trabalhada em um modo foto, mano. Pô, NetherRealm, olha aí, cara, oportunidade única. Nenhum game de luta tem, então abre os olhos. Bom, galera, é isso aí, vamos ficando por aqui. Na medida do possível, tá? O Leo vai tentar trazer tudo quanto é novidade desse game aqui no canal. Quero tentar fazer uma cobertura sobre ele, até porque, meu, é coisa de fã, tá ligado? E espero que vocês gostem também desse conteúdo. Ajudem, galera. Deixa o like, compartilha com os amigos, deixa a sua opinião. Quero saber o que vocês acharam. Se vocês tiverem alguma teoria também, vamos trocar ideia lá no grupo do WhatsApp, que inclusive o link tá na descrição, e te convido a participar. Vamos montar aí, vamos montar as coisas, vamos trazer pro canal. E como eu falei, na medida do possível eu vou tentar trazer tudo quanto é coisa nova que sair sobre esse game até o dia do lançamento. E saindo pra PS4 lá na PSN, galera, o do canal eu vou garantir rapidinho, porque eu quero sim trazer ele já na versão beta, né, no, quando for disponível, pra gente curtir juntos, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu!